como é que vocês estão se virando na hora das refeições. Todo mundo que me acompanha sabe o quanto eu era adepta de almoçar fora, de ir a bufês ao meio-dia para facilitar a minha vida. E depois da pandemia, eu vou confessar para vocês, eu não tô com muita coragem de almoçar num buffet. Então eu tenho me salvado com a Salivari. A Salivari, que tem uma comidinha muito gostosa, que vem sempre com acompanhamento, com aquele gostinho de comida feita em casa e que vem na porta da casa da gente. A gente pede o delivery da Salivari, eles têm um cardápio muito completo, tá? Tanto cardápio light, quanto os cremes, aquela comida do dia a dia, camarão, até a laminuta, gente, feito na hora. E a Salivari tem um custo-benefício maravilhoso. Então, se você ainda não experimentou a Salivari, experimente, porque essa é uma dica, assim, ó, super quente mesmo, porque a comida é super saborosa e é muito prático. Só 8 minutinhos no micro-ondas e a impressão que dá é que tu ficou uma manhã inteira na cozinha.